Eu vi o negócio dele por linha telefônica, ele conseguiu me zicar. Você acredita nisso? Coisas que só acontecem na pescaria. Aí que eu passei a mão no celular assim, olhei Enzo, a linha, paf, cortou. Falei, caralho, velho, pro Wi-Fi o negócio agora. Pro WhatsApp, pelo que você. Zica online no negócio. Tá cantando. Toca uma moda pra nós aí, Enzo. Pescador também é filho de Deus. Uma moção e um capricho pra gente, ó. Coisa fina esse almoço, coisa fina. Nós estamos aqui trabalhando com duas alturas de chicote. Thank you.
mais um que escapuliu, hein? Eles começaram a ficar de graça. Deu de volta. Ele foi aí. Pô, que e aí, Sá? Escapou.